creo que você achou. Vamos lá, BD. Pode sobrecarregar isso pra mim? Anda, BD. BD, tem alguma coisa pra mim? Tudo bem, comandante.
Onde está a Master? Onde está meu padawan? Os homens estão vasculhando os destroços. Vamos encontrá-lo. Estou recebendo uma transmissão, provavelmente do esquadrão. Ah, espere. É do Chanceler Supremo. Anda, BD. Tá indo, amigão. Tem alguma coisa aí dentro.
Legal, bebê. O que é? Nunca duvidei de você. Deixa eu ver.
Um padawan sobreviveu à queda. Ele estava procurando sua mestra. E o comandante clone, ele não sabia da traição deles. Por anos numa nave que nem essa. Era minha casa. Desmanchávamos elas em broca. Sempre parecia que eu tava juntando partes dessa vida. Valeu, BD. BD, faz sua mágica. Coisa, amigão.
Alguém se escondeu dos clones aqui. Ele estava sob ataque. É, muito bem. Isso traz memórias de volta. Ele tá nas últimas. Esse Jedi é esperto. Ok, chega! Fui atingido. Estimulante, BD. São marcas de sabre de luz. Ah!
Tem hora que me pergunto como isso aconteceu. Se rolaram sinais que eu não percebi. Dos clones? É, eu fiquei com raiva. Ainda não saquei o que aconteceu. Mas eu sei que eles eram peões. Assim como a gente. Eles ainda estão atrás de você. Eu não vou te deixar. Muito bom, amigão. Pronto pra ir? A gente tem que atravessar isso. Acho que a energia precisa estar ligada. Hey, BD. Tá com energia, BD? Thank you.
Será que dá pra desligar esses painéis? Preciso de ajuda. Vamos nessa. Amigão, aqui. Thank you.
Tá com energia, BD? Se eu mover o elevador, ele passa pelo painel. Só temos que ir na hora certa. Pode sobrecarregar isso pra mim? A gente tem que atravessar isso. Acho que a energia precisa estar ligada. Pode jogar um estimulante? Bela ajuda. Valeu, BD. Se eu mover o elevador, ele passa pelo painel. Só temos que ir na hora certa. Obrigado, BD. Obrigado, BD. A gente tem que atravessar isso. Acho que a energia precisa estar ligada. Preciso de uma carga. Ei, BD. Preciso de ajuda. Mandou bem. Melhor se apressar.
Vamos lá, BD. Se eu mover o elevador, ele passa pelo painel. Só temos que ir na hora certa. A gente tem que atravessar isso. Acho que a energia precisa estar ligada. Se eu mover o elevador, ele passa pelo painel. Só temos que ir na hora certa.